Essa panelinha aqui, ó, seu xodózinho. Essa panela é velha e é boa. É boa. A panela velha é que faz a comida boa. E ela tá dançando mais do que velho no forró. Semana que vem é a festa aqui, né? Da cidade. Então a gente só conversa. Mas o povo conversa muito. Se tá achando ruim, que tá mudando as datas. Ah, é? Mudando as datas? É.